Olá pessoal, saudações siderais. É o seguinte, estou fazendo aqui uma gravação rapidinho, é praticamente um plantão do Mensageiro Sideral, porque acaba de voar as, uh, pouco antes das 9 horas, deste dia 4 de agosto de 2020, o protótipo SN5 da Starship, a nova, a nova nave aí que o Elon Musk e a SpaceX estão desenvolvendo. Para futuramente colonizar Marte. Né? A gente sabe que tem aí esse grande foguete em desenvolvimento e eles fizeram o primeiro teste, um salto de 150 metros, e o salto foi bem, bem sucedido. Eles passaram o dia inteiro se preparando, ontem também, é, e finalmente ativaram o motor, fizeram esse voo e pousaram com sucesso. Ele pousou meio tortinho ali, vocês vão ver, mas deu certo. Então aqui rapidamente, sem produção nenhuma, só contando para vocês a novidade e confiram aí o vídeo com imagens capturadas pelo canal Lab Padre. Um grande abraço e curta aí o primeiro voo de 150 metros do protótipo SN5 da Starship. Será que eles vão chegar à órbita até o final do ano, como Elon Musk estava prometendo aí até pouco tempo? Suspense. Acompanhe aqui no Mensageiro Sideral, você tem todos os lances. Um abraço e até a próxima.